Em certa dona eu creio já não pensar. E se não estou com ela, fico morto. Parece que não quero entrar no porto. E afinal, faria tudo para entrar. Estar longe dela não me importo. E do coração não a posso tirar. Não penso pôr os pés mais no seu horto. E os seus aromas queria eu respirar. Que é este contraste em que me oponho? Se amor não é, por que ando a persegui-la? E se é amor, por que é que não me movo? Por Deus, já nada entendo desta sina. Penso que ando às voltas com um ovo. E aponta para pegar-lhe. Descobri-la.